Olá, seja bem-vindo a mais um vídeo do Forex Social. Estamos começando mais um dia do projeto Sniper Kamikaze. Hoje, quinta-feira, 17 de março. Gravando um pouco mais cedo aqui, não no final do dia, assim como na terça-feira eu também vou ter um compromisso hoje no final do dia, então não vai dar para eu fazer aquele trade no final do dia, infelizmente. Mas mantendo o compromisso aqui de mostrando nossas operações e o dia a dia do Sniper, vamos gravar aqui no horário que dá, né? O ideal é que fosse depois das 5 para pegar o mercado mais perto do fechamento e não ter esses barulhos de serra elétrica aí no fundo que a gente está tendo aí por causa das obras aqui em volta, que está complicado, mas vamos que vamos, né? Bom, vamos para o gráfico, vamos para o gráfico. O que que a gente está vendo aí nos últimos dias, de terça para cá, né? O dólar perdendo um pouco de força. Ontem foi dia do funk, né? Vamos aqui, ó. Vamos lá no calendário aqui, ó. Essa aqui é a plataforma de trading que a gente usa, XStation. E dentro da XStation, que é da corretora XTB, a gente tem um calendário econômico também, ó. O que que a gente teve ontem? A famosa decisão de taxa de juros do Banco Central Americano. E conforme esperado, ele subiu a taxa de juro, tá? Lá eles falam num range, num intervalo, né? É como se tivesse zero anteriormente e subiu a taxa de juro depois de muitos anos, né? Que ele vinha numa trajetória descendente, se intensificou com a pandemia, foi lá para essa banda aqui de 0 a 0,25, né? Que a gente pode dizer que é zero. E ontem ele subiu para 0,25, conforme a expectativa do mercado, tá? Depois o presidente do Banco Central falou, né, que é o presidente do FONC, né, que é o Jerome Powell, falou um pouquinho e tal. E de um modo geral, o que que a gente viu? O dólar perdeu um pouco de força. Aí você fala, pô, mas subiu os juros e perdeu força? A gente tem sempre que lembrar que o mercado já precifica, né? Antecipa um pouco e tal. Então a maior chance era justamente dele aumentar mesmo. Quer ver? Eu vou abrir de volta aqui uma ferramenta que eu tinha fechado. A maior expectativa é que ele fosse aumentar mesmo, mas tinha uma pequena probabilidade. Eu vou olhar aqui, ó, o histórico aqui, ó. Uma pequena probabilidade de, ó, tô colocando 16 de março. Uma chance, o mercado via aí uma chance dele dar uma alta maior, ó. Aqui mostra qual que é a alta aqui em cima, ó. Então, no dia de ontem, tinha uma probabilidade lá precificada no mercado, 93% de chance dele subir 0,25. E 7% dele manter. Então, na verdade, assim, a probabilidade dele. Não, o gráfico está mostrando errado ali. Porque o verde aqui, ó, seria dele subir meio, né? Então, na verdade, ó, aqui, ó, dele subir para, vamos falar até no dia 14. Ontem aqui não está mostrando, mas no dia 14 tinha a probabilidade lá dele subir meio. Tá, uma pequena chance dele subir meio. Acabou que no dia mesmo ele não ficou. Tá estranho esse gráfico aqui, que ele perde um pouco da informação ficando lá em cima, né? Mas enfim. Então o mercado falou: opa, subiu só 25, né? E a gente consegue ver as probabilidades aqui, que o mercado está precificando para o futuro. Então, ó, se a gente for ver a próxima reunião, a probabilidade maior é de manter. Né? Na verdade, manter não, é de subir mais 25, né? De subir para aqui, para 50 ou 75. Agora a gente está com entre 25 e 50, né? Mas com uma pequena chance dele dar mais meio, né? Então aí vai, a gente vai vendo. Já mostrei essa ferramenta que é muito interessante para ver, a gente ver a probabilidade de alta do juro lá. Tá? Mas o que importa para nós aqui é que o dólar retraiu, mas não quer dizer que ele vai. Não, o dólar fraco daqui para frente. Eu ainda não acredito nisso. Para mim é uma retração só. A gente vê que ele parou aonde, aonde, aonde? Na nossa média de 20, que a gente gosta tanto. Tem gente que critica, mas eu acho ela muito interessante. No diário, então, hoje o índice dólar foi parar bem lá na média de 20, né? Na verdade, eu estou mostrando o índice ali, sem ser o índice que a gente olha geralmente. Geralmente a gente olha esse aqui, né? O DXY, ele é mais olhado no mundo, que é o índice que tem um peso maior do euro. Esse aqui, o euro,
tem um peso menos significativo, envolve outras moedas, tipo dólar australiano, tá? Esse aqui é até mais equilibrado para a gente ter uma visão geral do dólar, mas esse aqui é mais olhado. Então a gente vê dólar perdeu força, mas se a gente for olhar no semanal, segue a tendência de alta. Em qualquer gráfico que a gente for olhar aqui dos dois, tendência de alta e isso mostrando como uma retração. Eu, particularmente, como eu falei, não vejo como uma tendência de força do dólar frente a outras moedas especificamente, tá? Porque outros ativos aí já é outra história, já varia de ativo para ativo. Porque ao mesmo tempo que ele subir menos o juro, não é tão, o dólar vai subir frente a outras moedas, mas ao mesmo tempo pode manter o medo de inflação, que pode fazer com que as pessoas busquem outros ativos para sair do dinheiro, né? Vamos falar assim. Bom, dito isso tudo, vamos lá para o movimento na prática, né? O que a gente está vendo aí hoje? O euro subindo 0,6, subindo mais ou menos forte aí contra o dólar, né? Relativamente forte, o movimento 0,6. Nós estamos contrários desse movimento de hoje, né? Então a gente vê aqui. Deixa eu fazer um colapso aqui, que essas posições começam mais abertinhas. No euro, nós estamos, na verdade, vendido em dois microlotes de euro, tá? Tá aqui nossa posição. Nós entramos aqui quando o preço ele, né, esticou para baixo da média. Deixa eu voltar no outro gráfico. Ele esticou para baixo, voltou. Olha que ele chegou perto da média de 20, a gente vendeu. Até ficou positivo um bom tempo, mas agora ele fez uma retração, mas também segurou perto da média. Então, dependendo de como o preço comportar, pode ser outra oportunidade de venda no euro. Vamos aguardar, tá? Que seria o quê? Que seria esse índice está dando essa retração aqui e depois continuar subindo, tá? Vamos ver sendo dos próximos capítulos. Talvez só na semana que vem a gente consiga fazer algo, já que hoje é quinta, né? Quase sexta. Estou sextando aqui antes da hora. Dólar-iene, aí ó, hoje já ficou mais fraquinho, não conseguiu subir, né? Vem numa tendência muito forte no dólar-iene de alta. 2 semanas com porradinha aí. Porradinha sim, né? Uma semana subindo 2%, outra subindo 1%, mas. Para o nível de movimento que esse ativo tem, isso é um movimento significativo, né? A gente vê que são velinhas fortes aqui, tá? O dólar-iene nós estamos para o lado certo, vamos falar assim, nós estamos comprado no dólar-iene, a gente estava comprado em 6 microlotes, tá? Aqui eu já vendi um microlote, aqui eu vendi outro e ontem eu vendi mais um microlote, tá? Se a gente vier no history aqui, ó, porque não me deixa mentir, vão lá últimos 30 dias, colocar aqui transparência total do sniper. Colocar aqui o dia do fechamento, close, para ele organizar por fechamento. Tá lá, ó. Aqui, ó. Fechei o um microlote de dólar yen no dia 15 e ontem no dia 16, tá? Então, na verdade, foi aqui, ó. Um fechamento, deixa eu pôr no diário aqui. Um fechamento aqui, um fechamento aqui e o outro fechamento, acho que foi até mais para baixo. O outro fechamento foi dia. Vamos lá, que deu dólar yen. O outro fechamento foi dia 11 do 3, tá? Que foi justamente aqui, ó. 11 do 3, na sexta passada, né? Se não me engano, exatamente. Então, vamos continuar segurando, né? Uma coisa interessante é a gente pensar que a maioria dos traders do varejo já estão começando a operar. Eu gosto às vezes de olhar sentimento, né? Os traders do varejo já estão começando a operar invertido aqui, vendido, então significa que o preço pode ir mais um pouco. Por isso nós vamos segurar essa posição que a gente tem aí, já colocamos bastante no bolso. É bem possível uma retração antes de continuar subindo, né? Até porque já está muito esticado. Uma retraçãozinha aqui antes de continuar subindo, mas agora nós vamos segurar essa posição até ela vir aqui na média de 20, se for o caso, tá? Ou alguma outra coisa que faça a gente sair, certo? Próximo ativo, Eurien. Esse Eurien, olha aqui, a gente quando ele fez essas velinhas aqui, a gente entrou vendido, né? Mas ele depois foi, pum, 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 pegou o nosso stop. Como que opera um ativo desse? Eu tava pensando, olha, isso aqui você é um swing trader. Você acha que vai ter uma tendência para um lado? Ó, formou, beleza, vou pegar. E ele vai e inverte. Olha só, isso aqui é o famoso guilhotinada de trader. Isso aqui é cemitério de trader, esse tipo de movimento, né? Ou então o cara é fodástico, desculpa o perdão da palavra, mas ele consegue pegar isso aqui, inverter na hora certa, comprar, o que é uma ilusão, né? A verdade é que ninguém consegue fazer isso. Se você tenta surfar tendências, isso é muito difícil, né? Muito difícil mesmo. Então, é complicado, pelo menos pra gente aqui. E o preço, se você for olhar, tá meio lateralizado, no final das contas, né? Se você colocar aqui no semanal, ó,
Olha a média de 20, né? Meio sem tendência. Então agora a gente vai ficar de fora aí no euro e vamos continuar. Dólar australiano, esse também bonitinho a nosso favor aí, ó. Também veio, também o preço também tentou engalobar a gente fazendo sacanagem aí, ó. Deu duas quedas, fez essa velinha aqui bonita de padrão de reversão, né? Meio que um doji aqui. E ontem subiu 1,3 e hoje subiu 1,2. Nesse nós estamos para o lado certo. 4 microlotes, é como se a gente tivesse comprado em 4 mil dólares australianos, né? E um lucrozinho de 21 dólares aí. Não é muita coisa, não, porque a posição também não está tão grande, né? Porque a gente tinha. Aqui, ó, a gente arriscou 4,6% da conta, mas o nosso stop estava bem folgado, né? Nosso stop aqui embaixo. Se não tivesse, a gente tinha até tomado stop. Então. É isso, e olhando o quê? Olhando o semanal, né? Olhando o semanal que veio para cima da média de 20 e a gente pode ter mais um movimento aí, uma reversão, quem sabe surfar uma tendência de alta aí do dólar australiano, né? Aí vai ser bem legal. Meio assim, né? Meio falando, ah, eu acho que o dólar é forte, mas eu acho que principalmente frente ao euro, tá? Eu acho que o euro vai pesar bastante e vejo talvez uma reversão do euro aqui. Possível, né? Provável, mas não é certeza. Ainda tem meio espaço para ele subir aqui para nesse suporte aqui, vir buscar uma liquidez aqui antes de continuar caindo. Mas eu tô falando isso para dizer o quê? Que a gente pode ter uma. Deixa eu ver no diário aqui. A gente pode ter uma continuidade do movimento aqui de alta do índice, do dólar se favorecer e ainda assim ele perder para o dólar australiano, porque o euro pesa mais, tá? Próximo ativo, petróleo. Movimentinho também bacana do petróleo hoje, subindo nada mais, nada menos que 9%, tá? Também muito ligado aos conflitos, muita oscilação petróleo, dificílimo de operar. O petróleo a gente queria ter uma oportunidade de compra há um bom tempo, né? Mas ele, eu acho que ele ainda está esticado no semanal. E o que acontece? Agora, se a gente for olhar no diário, ele está até bem próximo da média de 20. O difícil vai ser a gente achar. Achar um suporte para ele aqui, né? Na verdade, ele esticou, veio aqui. Até daria para comprar. Vamos ver assim, que se a gente, eu quero arriscar pouco, tá? Eu quero entrar arriscando pouco. Então, um stop ali no 89,5. Vamos ver o que que dá, quanto que daria de risco da conta. 8% da conta. Então, sem chance da gente entrar no petróleo, tá? Porque, olha só, nosso stop aqui, ó. É porque é um movimento de 9% que ele fez, né? Se a gente tivesse conseguido entrar ontem nessa velhinha aqui, poderia ser, mas também muito difícil. Que ele não respeitou a média de 20 e está muito volátil, né? O petróleo subiu bastante. Se a gente for olhar no mensal, tem aquela vela lá do ano passado, que avacalha tudo. Do ano passado, na verdade, já ficou do ano retrasado, né? 2020. Mas tá vendo, olha, no mensal, essa velhinha lá em cima, bem esticado para fora. No semanal também, indecisão, eu vou ficar fora do petróleo. Eu acho que ele pode continuar subindo, mas o risco recompensa para a gente vai ficar muito difícil aqui. Entrar riscando 8% da conta para ter um stop legal não tô querendo no petróleo porque não tá tão limpo assim, tá? Carbono, nós estamos fora emissão de carbono só olhando. Também falei que eu ia pensar numa venda, dependendo do price action aqui. Mas ele parece que está segurando nesse nível aqui, depois daquela derretida que lascou a nossa conta. É óbvio que ele ia voltar, né? Só para fazer a gente passar a raiva. Esse aqui. Mas ainda, ó, lá daquele topinho ali até aqui, ele derreteu 40%. E isso já subiu de volta aí 40%, né? Na subida, você já deve ter ouvido muito falar que para subir, para voltar onde que estava, ele tem que subir mais, né? Então, para voltar lá, ó, vou pegar aqui, ó, dessa pontinha aqui até essa aqui embaixo aqui, ó, 40,9%. Para voltar lá, ele tem que subir simplesmente 68%, 70%, vamos falar, né? Já foi um bom retorno, uma voltinha aí, para quem estava comprado nisso aí, não tomou o stop, deu uma aliviada, mas enfim. Estamos fora e vamos ficar de fora, né? Só zoiando. Ouro, a gente tava. Eu falei em querer entrar no ouro, né? Estamos de olho aqui, ó, esticou, voltou aqui na média. Olha que velhinha bonita ontem, tá? E no diário e no semanal também, só que no semanal um pouco mais esticado. E por que que eu não entrei no ouro? Poderia dar uma entrada. Até hoje está dando uma entrada aqui agora, parecido com o petróleo, só que o risco ia ser menor do que o petróleo, né? Porque eu entrei na prata. Tá? O vídeo anterior eu falei da prata, eu tinha entrado com um microlote e ontem eu aumentei.
tá? Aqui, ó. Aumentei para mais um microlote. Nós estamos com duas posições compradas na prata. E se a gente for olhar o risco aqui na prata, ó, 2,6% de uma operação e 3,13% da outra. Então nós estamos falando de mais de 5% da conta aí arriscado na prata, comprado na prata, o que já nos dá aí um risco interessante. O ouro e a prata têm uma correlação bem alta, né? Então, vamos ficar de fora. Fez um movimento bonito hoje, parecia que o subir chegou a subir quase 1,5%, se não me engano. Mas apareceu o vendedor, né? Aqui também tem uma resistência agora. Então aqui está num ponto importantíssimo aí de tomada de decisão, né? A gente pode até colocar uma linha horizontal aqui e vamos ver. É complicado. Aí eu falei do negócio dos traders do varejo, eles estão também muito comprados na prata. Isso é ruim para a gente, né? Porque a gente que não quer estar junto com a maioria dos traders do varejo. Mas nem sempre esse indicador define o que é que vai acontecer, né? No semanal aqui tem espaço para subir, aquela resistência lá funciona como suporte de certa forma. E no mensal também tem, apesar de ter essa velhinha ter ficado com o um pavio para cima, né? O mês ainda não fechou. Eu gosto muito desse price action aqui, ó. Esticou, ficou meio na dúvida, tocou lá, voltou aqui na média de 20, nesse suporte, respeitou. Mês passado ele foi, subiu, né? E agora tentando romper aquele nível ali, que é o suporte ou resistência, dependendo do time frame, né? Então vamos deixar rolar. Olha o tamanho do volume, né? Isso me chama muita atenção, esse volume aqui, que até então, sendo majoritariamente comprador, né? Hoje o volume um pouco mais fraco, mas enfim, estamos comprados e vamos permanecer, tá? Vamos ver o que dá aí. Bitcoin. Bitcoin ontem subiu legal, né? Subiu aí 4,6%, querendo fazer uma retomada para cima da média de 20 aí, mas ainda complicado, ó. A gente vê meio que um triângulo aqui ou uma cunha, dependendo do como que você analisa. Por que que eu estou falando isso? Porque a gente tem fundos mais altos, mas também tem ao mesmo tempo meio que uns topos mais baixos aqui, ó. Não tá tão bonito, tão claro aqui, tá? Mas é porque, olha lá, olhando por aqui já fica. Então esse aqui, ó, ele tá meio que preso aqui, um padrão meio de indecisão. Que um rompimento para um dos lados aqui pode ser alguma coisa. Aqui me preocupa mais esses fundos mais, tá vendo? Esses topos mais baixos aqui, dificuldade de fazer novas máximas, né? Ontem ele subiu, mas não conseguiu renovar a máxima da semana passada ou do início do mês, né? Mas de toda forma, estamos fora, então só acompanhando aí. Ele ainda abaixo da média de 20 no semanal, mostrando ele pressionado ainda, né? Meio que querendo desenvolver uma tendência de baixa. Então tem que ficar esperto, porque ele. Rompendo aqui esse nível aqui, ele pode fazer novas mínimas, ele pode vir buscar aqui, naquela força que ele faz quando o medo toma conta, né? Primeiro ele pode vir aqui nesse nível, né? Obviamente, mas depois ele pode ir direto lá embaixo. Então, é para ficar de olho, estamos fora, vamos ficar de fora. Bolsas. Bolsa dos Estados Unidos. Ontem operou embaixo a boa parte do dia e depois lá com Depois na hora da entrevista do Powell, ele fez uma alta. Na verdade, aqui, né? Isso aqui é ontem, ó, 16, tá vendo? Chegou a cair bem ontem e depois, no final do dia, ele virou para uma alta. E a gente vê aqui no de uma hora uma bela tendência de alta, né? Olha só, bem estilo sniper. Esticou, veio aqui, tocou lá embaixo. Não chegou a conseguir tocar fora do canal, impressionante, né? E veio na média, bum! Veio aqui na média de novo e bum! Então. Meio que tentando forçar até conseguiu ficar aqui, ó, tá em cima dessa resistência aí no gráfico de uma hora. Mas o que importa pra gente é o diário, né? Então no diário o que que a gente vê? Ontem subiu legal, né? Subiu aí 2,65% e hoje meio que fazendo uma possível velinha de reversão aí, ó, para continuar a tendência de queda, né? Tá muito no sentimento, é difícil demais de operar isso. Vamos seguir a nossa análise técnica aí, né?
Mas tá difícil. A gente tem posição aqui, nós estamos vendidos, tava até no lucro até hoje, que deu. Aqui, ó, nossa posição vendida é bem próxima aqui, ó, aqui, ó, a entrada foi aqui, tá? Vamos manter nosso stop, como a gente pode ver, tá aqui, ó, tá lá no 4.400 e pouco, que é aqui nessa faixa aqui, ó, tá? Vamos deixar rolar. Dependendo aqui, daria até uma outra venda, dependendo do price action amanhã aí, se ele perder essa mínima aqui, ó, na verdade é outra venda, né? Dependendo do fechamento aqui, tá? Bolsa da Alemanha fechou na baixa hoje, uma leve baixa, ontem também subiu, uma recuperação aí tentando um alívio, né? Mas ainda na baixa, se a gente vê no semanal também bem lá abaixo da média de 20, então ele ainda nem buscou a média de 20, o S&P 500 no semanal já está mais próximo, né? Mas também tem essa resistência forte aqui. Então os dois vamos continuar olhando, sendo que nós estamos vendidos na bolsa americana e talvez dê outra oportunidade de venda aí. Na bolsa alemã vai demorar mais até a oportunidade de venda, porque ele já foi muito lá para cima, né? Continuando, bolsa brasileira hoje recuperou bem, né? Nós estamos fora, nós entramos comprado aqui, mas tomamos um stop. Ontem subiu quase 2%, hoje subindo aí 1,6%. Bolsa brasileira também no semanal, olha que belezinha, né? No semanal tá dando muita pinta de que quer continuar subindo, né? Se a gente ver, tem um suporte aqui. Então, se ele engrenar umas 3 semanas boas de alta aí, ó, ele sobe uns 10%, né, e volta lá pro 120 mil pontos. Eu não acho impossível, não, tá? Acho bem possível, para ser bem sincero. E vai ser bem bacana se isso acontecer, mas por enquanto vamos ver, né? Aqui no Brasil a gente também teve a alta dos juros, né? Na verdade, o Copom subiu em 1%. Nosso juro, o Selic, para 11,75, salvo engano, já contratou mais uma de igual magnitude para a próxima reunião, que é, se não me engano, é no meio em maio, final de maio, acho que é 45 em 45 dias essa reunião, final de maio, já falou que vai subir para 12,75. Muita gente criticando isso do Banco Central nosso contratar alta antes, mas enfim. E o real aconteceu uma coisa triste, muito triste, que foi o quê? Ontem no final do dia, eu tentei entrar comprado na hora que eu estava fazendo minha análise, e só que ele não deixou, tá vendo? Aqui parece que eu coloquei, foi antes do final do dia, mas é por causa do spread, tá? Minha ordem ficou aqui. Hoje ele abriu com um gap de baixo, era uma ordem de venda, olha só, tá aqui meu stop loss, tá? Olha aqui, ó, pay me order. Você vai ver que horas que eu vou. Você vê a verdade aqui, ó. Ó, vamos ver aqui, ó, que horas que ela foi colocada. Deixa eu ver se mostra aqui. Não tem. Deixa eu ver no history de orders. Vamos ver se ela aparece aqui. Aqui é só a ordem que foi executada mesmo. Falando a verdade, eu coloquei essa ordem aqui para pegar o que eu tinha falado, né? Já, ó, o que que a gente quer? Eu quero entrar vendido, tô procurando uma oportunidade de entrar vendido e, se dependendo do price action aqui na quarta, eu vou vender. Fui vender, já tava no final do dia, não consegui pegar, ficou pendente e não pegou, infelizmente, tá? Então perdemos e não dá pra, hoje ao longo do dia, não quis entrar porque já afastou da média, então ficamos fora aí do real. Em real dólar, infelizmente, vou fechar aqui essa ordem pendente, tá? Essas coisas acontecem, eu vou ficar triste, chorando, choramingando por causa disso. Não, claro que não. Então faz parte do jogo, acontece, bola pra frente, vamos continuar seguindo, fazendo nossas análises e executando a nossa estratégia, certo? Finalizando daquela olhadinha no yield de 10 anos do Tesouro Americano, ó, hoje chegou a cair. No final do dia apareceram os compradores aí, ou na verdade vendedores de títulos públicos, né? Puxando a taxa aí já para 2,20 praticamente, né? A taxa de 10 anos. Como eu já falei, muitos
multimercados brasileiros, pelo que eu acompanho, comprados nessa taxa aí, então estão se dando bem nessa abertura da taxa aí de 10 anos, tá? Vamos ver como é que ela se desenrola aí. Ó, esse nível anterior aqui, ela já foi embora, já perdeu ele, né? De acordo com o FONC, o que o FONC vê, ó? Um FONC não, esse countdown aqui, ó. O Banco Central Americano trazendo a taxa até o 2,50 e parando lá em julho de 23, né? Na verdade, chegaria nela lá em. Ainda tem uma probabilidade aqui, ó, pequena. Vamos falar aqui, ó. Ainda existe uma pequena probabilidade aqui de chegar nos 3, mas o consenso maior aqui, ó, é dela estacionar no 2,50, tá? Que aqui ainda nem chegou, ó, na taxa de 10 anos. Então, por que que não chegou? Que a ideia é que ele chegue no 2,50 e não passe disso, depois caia, tá? Aqui ele vai só até esse valor, mas depois ele caia. Certo? Bom, então, por hoje é isso. Seguimos aqui com o nosso sniper, nossas operações, nossas análises. Espero que você esteja gostando. Torcendo para essa guerra aí acabar logo. Um forte abraço para você e até o próximo vídeo.